This is the final question. This is going to be a final question. We would like to ask for the comment on Kantori, the player who was projected to be your opponent last year, and you have failed to adjust the weight. So comment on Kantori. Eu devo respeito a ela, né? Em primeiro lugar, a luta não aconteceu no passado, né? Eu acho que ela ficou meio frustrada com isso, mas eu digo mais uma vez, não escolho adversário, né? Se meu patrão me pedir, eu vou lutar. Só que a Tandori, ela se machucou e mandou a amiga dela, né? Que foi nocauteada. E aí agora ela está pedindo de novo, né? Então, se ela quer lutar comigo, ela tem que saber que tem uma consequência, mas eu posso colocar como for, assim, eu sou contratada do Rise, se ela quer acabar, conversar comigo, eu lutarei com certeza. Só que fica uma frase aí pra ela, né? As pessoas querem muito dançar na chuva, mas quando o trovão vem, elas correm pra dentro da casa. Então, é muito fácil você desafiar as pessoas, mas subir ali no rio é difícil. Então, a hora que ela quiser, quando o Rise quiser, a hora que o Sakakibara quiser. I respect Kantori as an athlete, and that's for sure. And last year, I canceled Kaisa. I think Kantori has been frustrated with the cancellation of her match. The first fight, I don't pick opponent. I'm not the one to pick the opponent. I won't accept any offer. And 以前彼女とやる対戦する予定の時に負傷し、代理を送ってほしい、その代理を私は KO で下しました。で、今回は彼女が代理を送ってもらいました。全然私は問題ないんですが、ただ一つ私とやるなら、彼女の覚悟は必要だと思っています。やると言われたら誰とでもやりますけど、私が思うのは、やりたいやりたいという人はいくらでもいるんですね。ただ最後の本当の本番まで行くと失敗を負う人が結構いると思っています。なのでチャレンジするのは結構簡単なことかもしれませんけど、いざリーグに上がって参戦するっていうのはまた別の話なんですね。私はいつでもどこでも誰とでもやります。スタンド選手も全く同じです。If she wants to come to me, I'm ready.